Sim, com certeza. Super bem-vindos. Pronto, já estamos lá no Facebook. Gente, Joel Ribeiro e Glorinha Modas, lá no Facebook. Legal? Pronto, deixa eu ver. Alôzão pro pessoal. Ah, pronto, já estamos lá. Aí, deixa eu mandar aqui um bom dia no Facebook. Bom dia. Bom dia! Pronto. Ó, vou pegar isso. Vou pegar aqui o link. Glorinha Modas lá no Facebook. Aí. Vou pegar o link aqui para compartilhar com as pessoas. É mais esperado aí, né? Ó. Joel, compartilha o link comigo. Sim. Compartilhar. Ó, já estou compartilhando. Você que está pelo Facebook, é só entrar aí, tá legal? Estamos em São Paulo, estamos ao vivo. Se você ainda não usa Glorinha Moda, eu uso. Ó, os looks de Glorinha Modas, ó. Tá vendo? A Tonton pediu para compartilhar com ela. Joel, compartilha comigo. Ó, vai compartilhando aí também. Você que eu tô passando para você, ó. Aí compartilha para outra e compartilha para outra e vai compartilhando aí. Vamos convidar as pessoas. Uhum. Pronto. Alô, Nilton Abreu, bom dia. A gente vai colocar no ar aqui todo mundo, tá legal? Espero que lá no Facebook, no Facebook, se o áudio não tiver alto ou baixo, alguma coisa, fale comigo, tá bom? Você que tá entrando agora, neste momento. São Paulo, o clima tá frio, né? Mas hoje frio. Tá muito frio aqui, viu? Muito frio. A gente faz o seguinte, Eu até falei pra Edna que estava calor aqui em casa. Ela falou que vinha pra casa, então. Pode vir, viu, Edna? Mas tá bem, da brincadeira, está frio. Gente, compartilha o link aqui, tá legal? Vai compartilhando. Vamos chegar a mil compartilhamentos esse vídeo de hoje, tá? A nosso bate-papo de hoje. Alô, Rick Brasil! Bom dia pra você. Alô, Gesalim, Magido do Forró. Manda alôzão pra Tonton. Alô, Tonton. Alô, Tonton. Beijo, minha flor. Ó, já até compartilhou aqui. Joel, estou vendo vocês. Beijos, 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 beijos. Eita, que legal. Estamos ao vivaço. Joel, compartilha. Ó, estou compartilhando aqui o link aqui para todo mundo, tá bom? É só entrar nesse link aqui. É para chegar... Vamos chegar a mil visualização e... Mil compartilhamentos. A gente chegando em 500 compartilhamentos, tá bom. É, tá tudo bom, né? Mas... Tá tudo bom. É que, na verdade, é assim, gente. Pra quem não sabe, a gente não tem... Não tá, ultimamente, a gente não faz muita live, né? Semana passada, a gente começou a fazer uma. A gente sempre faz quando tem artista, né? E a gente criou isso daqui agora. Então, não é os ouvintes das lives, não as mesmas da rádio. Às vezes as lives tem uns e os do rádio tem outro. Porque até isso eu ouvi, né? Por que no Facebook não tinha tanta gente? É. Então é totalmente diferente. Beleza. Mandar um alusão aqui também para todos que estão na sintonia, estão compartilhando, estão junto comigo. Gente, estamos ao vivo na JTV, tá? E também ao vivo lá no Facebook. Hoje, dia 22/4/2021. Alô, Claudinha, beijo. Claudinha está ouvindo, sabe aonde? Ah. Em Luiz Eduardo, lá na Bahia. Aê. Ó, mandar um alusão também para você do Piauí, que mora em Pionono. Ó, bom dia. Oi, Ednete. Bom dia, Darcy. Bom dia, Ednete. Bom dia. Deixa eu ver aqui. O pessoal que tá com. O Richard. Richard. Alô, Japa. Bom dia, Japa. Manda aqui pro Japa. Alô, César Lima. Ó, vai falando com a gente. Alô, Amos Termais do Paulista. Paratinga, Bahia.
Isso. Darcy, oi, querida. Vai atendendo o pessoal do Facebook pra gente. Ó, e na, o, esse vídeo vai ficar lá, tá legal? O vídeo vai ficar gravado. Mandar calorzão pro Japinha. O Japinha é de Goiás. Goiânia e Goiás. Alôzão para Afonso Souza, e também aqui. Alô, Gabriel Gamberini! Gabriel Gamberini. Gabriel Gamberini também, nosso parceiraço aí, né? Darcy. Ó, a Cláudia Romeiro, curte bem o friozinho da semana. Estou com meu calorzinho de 21 graus em Luiz Eduardo Magalhães, Bahia. Abraço para você. Ah, Claudinha, precisava isso? Precisava fazer essa inveja? A Claudinha, Joel Ribeiro, é como uma irmã para mim. A gente foi legal. Criada junto, moramos juntos, estudamos juntos. Então, quando o meu filho ficou doente, ela me ajudou bastante, cuidando do meu Juninho. Ela sabe disso, né? O carinho imenso que eu tenho por ela. Então, a Claudinha é... Claudinha não tem nem o que falar dela. Alemão Alô, meu dos rei. Teclados, beijo! Ó, para quem não sabe, o Alemão dos Teclados, ele é de São Vicente. No ano antes da pandemia, em 2019, a gente teve uma temporada danada de shows aí na Baixada. E eu né, a gente tocou de virada de Réveillon na praia, menino. O alemão lá na casa dele tem um tanto de comida, a gente foi para lá para comer. Naquela época, Joel, você era gordinho, hein? Que gostava de comer, hein, Joel Beiro? Gordo nada, era um torresmo. A Francisca, bom dia, amigo João Ribeiro. Abraço para você, a vocês. Que Deus abençoe. Francesca, abraço para ti também. Beijos, Francisca. Beijos para você. Ó, mandar um alusão pros invejosos do Facebook também. Né? Tem que mandar um pra... Gustavo Morales. Morales. É, bom dia, bom dia. Aí. Bom dia para todos que está curtindo a gente, que está vendo a gente. Ó, mandar um alusão pro pessoal da Narizan, Casa do Norte. Ó, vou falar aqui dos nossos patrocinadores. Patrocinadores, Casa do Norte, Santa Cruz. Rua Santa Cruz da Conceição. Ó, vai ficar gravado, né? Rua Santa Cruz da Conceição, número 1, bairro Jardim Guarani, aqui em São Paulo. Val Araújo. E também Narizan Pinturas Apó, Glorinha Modas e EW Confecções de Guarulhos. E os nossos patrocinadores têm um bocado de gente. Ah, ô Glorinha, ó, as pessoas não deixe de se inscrever no canal da Rádio JTB e compartilhar. Ó, já tem um vídeo que tem mais de 9 mil visualizações. Se essas 9 mil pessoas tivessem inscrito, né? Então, gente, o problema é esse, né? As pessoas vão lá, visualizam o vídeo, mas não se inscrevem, né? Então, vamos inscrever lá no canal da Rádio JTB, porque 9 mil visualizações, até isso eu vi isso ontem. Falaram que a Rádio JTB não tem visualização nos vídeos. Vixe, Maria. Não, aí sempre... Sai lá olhar. Ô, Joelzão, tô aqui, deixa eu ver. O Alemão de São Vicente mandou lá no Facebook lá. Guarinha, a melhor loja de São Paulo, é Gustavo Morales. É, deixa eu ver se eu falo o nome dele certo aqui, ó. É Coxicuá. É isso mesmo? Costiquá. É? Se não for, corrige lá. Alusão também para você que está nas Minas Gerais. Você de Montes Claros, você de Vazerlândia. Alusão de Uberlândia é o MR O Selvagem. Você sabia quem é o MR O Selvagem? Não sei quem é. Aham. O homem das lives aí que bebe, toma uma cachaça danada e toca violão. Esse é bom, hein? Esse é bom, oxi. Vamos mandar alusão pra ele também. Vamos tomar água de coco, é melhor, não? É. Mandar alusão pra lá pro Montes Claros, o Amado, né? O Amado é teu fãzão aí, ó. É Amado do Forró. Amado? É Amado do Forró. Ele tá sempre mandando mensagem pra mim, eu falo com ele direto no WhatsApp. Mandar também um beijo aqui para Edmar, dos Pequenos Carretos. Isso. Ele me chama aí de minha rainha também, para meu rei João Gonçalves. Alô, Lu. Lu está na estrada aí, né? Pegando a estrada para São Paulo, enfrentando uma estrada danada aí hoje. Beijos para você, minha maninha. Boa viagem, viu? Amado, né?
Isso, deixa eu... O nome é... Koshikawa. Acertei o nome, mandou aqui pra mim, ó. Koshikawa. Isso, Morales Koshikawa. Ó, vamos mandar alusão também lá pro pessoal de Lisboa, que tá na sintonia. Você de Moçambique. É o pessoal da... O pessoal de... Né, dos nossos amigos lá de Lisboa também tá na sintonia. Ó, alusão pra você da Praia Grande. Ah, o Rei Ribeiro. Ah, também mandar uma alusão pra nossa... A nossa publicitária de marketing da Rádio JTB. É, vem novidades aí, vem novidade. É, vai, opa! Ó, isso! Agora na JTB, manda alusão pro nosso consultor, né? O consultor da JTB é danado, né? O consultor esse é danado, porque esse é bom, hein? O consultor é um dos melhores que tem. Do Brasil e do mundo. É o da Montana, agora, claro. Eu vou falar o nome dele. Abimael. Uau! Que homem lindo, gente! Esse homem show de bola! Isso! Ó, a gente agora na JTB vai ter uma moça que vai fazer a nossa publicidade de marketing de fotos da JTB. Depois você vai ver como que é tão bacana você que tá do outro lado. Ó, Joel, tá falando aqui... É... Alô, Janete! A Janete também tá na sintonia. É... Rick Brasil, Jô Brasil, Pierre, Pietro, manda alusão aqui também pra Jéssica. Manda alusão pra Vitor. Sabe o que eu tô achando aqui? O homem lá do Cheio dos Sonhos. Manda um convite pra ele aí. Isso. Ele saiu do Facebook, né? Não, na semana passada ele estava comigo no Facebook. Estava sim. Semana passada ele estava comigo. Verdade. É, mas eu falo com... Ah, deixa eu mandar aqui. Mota. Isso, deixa eu mandar aqui para a mana dele. Eu tenho aqui a Andréa Mota. Manda para a Lu aí. Alô, Lu! João, você Luta deveria fazer mais. Ó, a gente faz sim, com certeza. Deveria fazer mais ao vivo. A gente faz, com certeza. Né? Gente, ó, manda pra mim aqui, Ivanildo Ramalho. Bom dia pra gente. Ivanildo Ramalho, meu amigo querido. Lá de Brasília, ele. Ó, você está do outro lado e está ouvindo essa musiquinha de fundo, ó. Eu não posso colocar outra música com o artista porque o Facebook bloqueia, tá? Por direitos autorais. Às vezes tem música que os artistas não aceitam a gente colocar, então eu tô colocando esse solo aqui porque é da JTB, que é feito por um artista do Rio de Janeiro, exclusivo pra JTB, tá? Ó. Se você ainda deixa... Agora é minha vez. Se você ainda não tem o seu canal do YouTube, Larinha, deixa eu fazer aqui a fotografia pra você ver como que você está lá no Facebook, ó. Como diria antigamente, faça o retrato, menino. Isso, vou fazer com o retrato aqui, ó. Pronto. Gente, se você ainda não tem o seu canal do YouTube, tá esperando o quê? O que você tá esperando? Eu vou fazer o canal do YouTube. Manda alusão pro Roberto. Alô, Roberto! Eu quero deixar aqui uma... Falar aqui do Ivanildo Ramalho, que tá aí na sintonia com a gente. Esse cara é um cara super 10, super mil. Ele mora lá em Brasília. Mas é um cara que ajuda a todos. As pessoas que ele pode ajudar, ele tá sempre ajudando. Falo com ele sempre. A Lu também, a doutora Lu, tem uma grande admiração por ele também. E é uma pessoa incrível. Quero deixar um grande beijo a ele e agradecer por estar aí com a gente hoje. Alô, Rei Ribeiro, nosso diretor. Beijão pra você, querido. Rei Ribeiro, que quer essa camiseta aqui, né? Isso. Ó, o alemão de São Vicente conhece aí o Roberto Pisadinha. Alô, Roberto Pisadinha. Ó, o alemão falou, meu grande amigo, Pisadinha, sucesso. Alemão de São Vicente. Ó, em breve vou descer aí, né? Vamos descer na praia aí, né? Tem que esperar passar. Obrigado. Gente, vai dando os joinhas aí, manda os coração pra gente, tá? E compartilha. Martim Santiago também está com a gente. Ele falou, que legal, também sou locutor de rádio. Martim Santiago, seja bem-vindo. Grande beijo pra você. Legal.
Alô, Aguinaldo Ribeiro. Alusão para o Aguinaldo Ribeiro também. Deixa eu ver o que ele mandou aqui. Deixaram um grande beijo aqui para a Magrini Show, Magrini e Jane, um casal aí super 10. Alô, Clóvis Magal, beijo para você, querido. Obrigada por estar com a gente também. Clóvis Magal é da rádio, da TV Amaral. É onde eu fui lá com a banda Bronzear. Obrigada por estar com a gente aí na sintonia, viu? Maravilha. Estamos o Ivanildo Romário está mandando abraço para você. Legal. Isso. Obrigada, Clóvis Magal, obrigada, querido. Obrigado pelo coração. Olha, muito legal. Alôzão para Caraguatatuba. Alô, é também aqui. Alô, Tonton. Alôzão para Tonton e para os amigos da Tonton. Alôzão para o Tiago. Alôzão aqui também para o Afonso. Alôzão aqui para o Japa. É, alô aqui também, ó, Nilton Abreu, Nilton Abreu. Alôzão para Maria Eduarda, lá da Fazenda Barreiro do Marroais, município São da Porta de Gerais, menina, onde que eu morava. Ô, João Ribeiro, ainda bem que é você que está devendo um churrasco aí para o Alemão dos Teclados, né? Não sou eu. Ô, meu rei, você está devendo um churrasco, menino, Alemão, não mas sou eu. Deixa passar a pandemia, né, Alemão? Assim que entrar na agulha, o pessoal... Todo mundo morre de medo da agulha. E agora o pessoal tá fazendo fila para entrar na agulha, né? Incrível, né? Eu nunca tive medo de agulha. Falar em agulha comigo chega a dar dor de barriga, chega a suar até as mãos. Não tenho medo. Eu tenho medo de tomar comprimido. Sério? Eu, por incrível que pareça, eu prefiro muito mais tomar injeção do que remédio via oral. Gente, estamos ao vivo. Ó, deixa eu colocar a hora aqui para você ver. Estamos ao vivo. 11 horas e 17 minutos. Compartilha e manda aí manda os alôs e vai. Alô, Rei Ribeiro. Ó. O seu almoço que é mais gostoso aqui. A mensagem hoje é a mensagem que fala de que, Glorinha, já estamos com... Depois manda a foto aqui, vamos ver. Ô, Joel, essa moça aí, Joel Ribeiro, é cantora também? É, ela canta também. Valeu, Alemão. Eu também, cantora do chuveiro. Eu sou a cantora do chuveiro, viu, gente? Legal. Ó, deixa eu falar pra você. Gente, você que tá vendo a gente agora no Facebook, como que está a imagem? A imagem e áudio. Eu já tenho 4 meses que eu tô até de olheira para configurar esse programa para fazer isso, ó. De videoconferência. Depois fala pra gente aí como tá a imagem e o áudio, tá bom? Ô, Rei Ribeiro, tá certinho aí a imagem e o áudio? Tá tudo bacana? É porque assim, gente, na verdade, assim, as lives feitas... Como na semana passada eu fiz live sozinha. Porque eu fiz aqui de casa. Mas essa live aqui é só o Joel Ribeiro que faz. Ele faz da casa dele. Ele está lá dentro do estúdio. E eu estou aqui em casa, porque após a pandemia eu nunca mais fui para o estúdio. Então, a gente faz a transmissão, ele de lá e eu daqui. Verdade. E para isso, eu venho trabalhando tanto, muito, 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 para chegar a esse nível de qualidade e áudio. Alemão, Roberto Pisadinha, alemão dos teclados em Santos, aquele abraço a você, da rádio. Deixa eu ver aqui, é nóis, João Ribeiro. A imagem está top, João Ribeiro. Empurra que é sucesso. É o Pisadinha. A Darcy falou, Joel, a imagem está 10. O áudio também está legal. A Ednet, para mim, está ótimo. Então, todo mundo falando aqui está ótimo, né? Isso, porque a gente faz... Esse trabalho a gente faz pouco, né, Glorinha, nessa divulgação? Sim, sim. Para montar isso que eu montei, esse nível de trabalho que eu montei, olha para você ver, e é em tempo real, tá? Não tem delay, não tem nada. A preocupação da gente era fazer minha, era comprar um programa, ter um programa de streaming com transmissão sem delay, sem aquele tempo, né? Então, graças a Deus, conseguimos. Deixa eu ver aqui que o Alemão mandou aqui. Ó, Alemão, ó, pessoal de São Vicente, aquele abraço. Essa é a nossa rádio JTB. Nosso parceiro, João Ribeiro, cara 10. Ô, Alemão, breve, breve, nós vamos aí, né?
Ô, Rei Ribeiro, fala aí para nossa publicitária de imagem da JTB que a gente está mandando aquela alusão. Alemão Navon aí na. O áudio está ótimo. Isso. O áudio está legal, a música de fundo está legal também. Rei Ribeiro falou que está 100%, o Ivanildo falou que o áudio está ótimo, a Darcy falou também que está 10, 10, 10, então está ótimo. Então tá bom. Edneto também falou que está ótimo. Roberto Pisadinha também está falando que está ótimo. Então, gente, o nosso teste então está valendo a pena. E eu não estou dando conta de responder no Message. No Message é complicado. Então tá bom. Ó, Vou vai até desligar o compartilhando aí com a Message. gente. Isso. Ó, às vezes as pessoas falam, Joel, mas por que na rádio, ó, já passamos aqui mais de 1 milhão de ouvintes. Mas por que no MR Selvagem, mandando um abraço a todos. Surpresa vindo aí. MR Selvagem. É, olha aí para você ver quem é o MR Selvagem. Ah, cara, Marcos Ribeiro. Esse cara também tá incrível, né? O cara tá fazendo cada acampamento. Marcos Ribeiro, e ainda o teu irmão falando que vai fazer acampamento com você lá em Minas. Esse cara que sai aqui em São Paulo, qualquer solzinho, ele tá assim, ó, passando protetor solar. Você acha que ele vai ficar aí no meio dos bichos, no mato, Marcos Ribeiro? Me conta isso. 3 dias ainda. Se fosse só meia hora, Sobre, né? procurando sobrevivência. Aqui que fala é Ketele. Uou! Rádio JTP, Porra, que é sucesso! Manda alusão aqui também pra Kátia. Oi, Kátia. Kátia, lá de Montes Claros. Pra você que também. Ó, tem muita gente que caso olha, não. Joel Não... Ribeiro. Sim. Se segura, viu? Ah. Se segura, tá? Olha, o Di Martim Santiago está me convidando aqui no Messenger para ir para a rádio dele. Isso. Vai lá e faz um programa lá, mas não sai da JTV, não. Ô, coisa boa! Isso é muito bom! Bom Ah, eu demais, fico né? grata com isso, né? É, infelizmente, nesse momento, eu estou sem disponibilidade, mas vamos conversar depois, sim, Martins, com certeza, tá bom? Falou que após a programação quer falar comigo. Está aqui falando comigo no Messenger, mas irei falar com você, com Sim. certeza. É, Sim. estamos abertos, mas a Claro. Rádio JTB é a minha segunda casa. Isso. Aí o que acontece? Você vai lá, faz os programas lá, fala da JTV, passa o nome da rádio dele para nós, para a gente falar também, né? Ó, Olha o que seu deixa irmão eu. está falando aí, ó. Qual Fala aí, produto o que solar que fala você tem você? lá? Lá no mato, protetor solar é argila. Ele vai ter que passar. É o melhor protetor do mundo. Argila, Joia Ribeiro. Menino! Imagina, Joia Ribeiro, você com essa pele de pêssego passando argila. Vai ficar mais fina ainda, viu? Vai ficar bonito demais. No É a 984 você Rádio Livre FM, Rádio em Livre Lages, FM. Ceará. Está convidando Aí. Glória Modas para a Rádio Livre FM, no Ceará. O bairro é Alô, Milagres. povão do Ceará. Isso. Beijos para você, meu querido. Obrigado pela sintonia, obrigado pelo carinho. Mas ele não está ouvindo, vendo pela live, ele está ouvindo pela rádio. Maravilha. E o áudio da rádio, como está? Com certeza Falou que está está ótimo, ótimo. né? Maravilha. Ó, mandar aquela ilusão aqui Estarei com para. você, com certeza. Gente, o negócio. Olha! Tchau, João Ribeiro. Eu vou lá para a rádio do Ceará. Vai lá e leva eu também, depois volta. Claro, vamos juntos. Ó, sabe o que é legal? A gente. Tem pessoas que. Glorinha, chega mais teu celular assim, você tá muito no cantinho. Oi, Joel. Assim tá bom? Mas volta mais um pouquinho. Pra você ficar no meio da Assim? tela, volta mais um pouquinho. Assim? Aí, agora levanta mais um pouquinho. Ó, tá Mas eu falando tô que vendo você bem, viu? Joel, ó, a Glorinha tá só no cantinho. Aí. Eu Ah, tô com o também mesmo tá em lugar. casa, né? Mesmo lugar? Voltou pro mesmo lugar. Ué, gente, o que tá É acontecendo? sério. Vai mais. E nós somos assim, vai falando tudo ao vivo. Claro, claro. Gente, E rádio e agora? ao vivo. Voltou pro mesmo lugar. Eita caramba! Deixa quieto. Ó, tá vendo? Tá vendo como E fica legal? agora? Joel,
Olha o convite que eu estou tendo agora. Vou falar aqui para todos os ouvintes. Sim. O convite que eu estou tendo agora. O programa é romântico. É menina, tua cara. Glorinha Modas. Merece até um menino, menino aqui. Menino. Quer dizer que o programa fala dele amor. Ó, oh, como é que é o nome dele? Ele é amor. Como é que é o nome dele? O nome dele é Demartiz. Ô, Demartiz, tu fala da JTB aí, Demartiz. Fala da JTB lá, né, na programação. Fala da JTB aí, né? Ele falou que a rádio JTB é top. Legal, legal. Fala lá na programação também. Ó, a gente vai desejando aqui pra todos. Hora certinha pra você ver, estamos ao vivaço, ó, e vai ficar gravado. 11 horas e 25 minutos. É, Marcos Ribeiro tá... Gente, vai compartilhando aqui, né? Vai... Ah, Joel, por que no... Por que no Facebook tem poucas curtidas e poucas pessoas? É porque a gente não faz. A gente agora que a gente está começando a fazer. Ó, na JTB, na rádio, a gente já passou de um milhão e pouco já, né? 1.400.000 e alguma coisa, né? Por que, Joel, no Facebook tá pouquinha gente? É porque a gente agora... Essa eu acho que é a terceira vez que a gente faz, né, Glorinha? Sim. Olha, semana passada foi estouro. Enquanto eu estava ao vivo, tinha 50, 70 pessoas. Sim, hoje sim. Tem menos pessoas. Eu não consegui compartilhar tanto. É, mas rádio, gente... Ó, mandar aqui um alôzão pro Orlando... Amaro Calisto. Menino, não tinha um nome mais fácil, não? Nome não tinha um nome mais Olha, fácil, não? Ribeiro. Glorinha, o Joel... E vocês sabem, porque a JTB é o maior sucesso da web e do mundo. É isso aí, obrigada, viu, Marcos? Porque somos bonitos e educados e não fala mal dos outros. Se precisar falar, a gente fala e também. E não falamos mal dos outros, porque assim, nós não precisamos falar mal de rádio nenhuma. Porque o sol nasceu para todos. A gente é igual o girassol, né? A gente acompanha o sol. Nós somos então, igual o girassol. É, somos igual o girassol. Ó... Oh, 11h27. Joel, que legal, vocês deveriam fazer mais. Alôzão aqui. Ah, alô, Tonton! Sim. Vamos fazer mais, com certeza. Gente, quando acabar a pandemia, quando acabar tudo isso, eu vou voltar todas as quintas-feiras diretamente do estúdio. Aí sim, as lives vão ser mais legal. Porque vai estar eu lá e o Joel Ribeiro juntos, né? Isso, é verdade. Alemão de São Vicente, pois corre atrás, macho. Ah, eu perguntei no início quem acertasse qual a cor da camiseta que eu ia estar ia ganhar um café da JTB, um copo de café assim, ó. Aí teve umas pessoas que mandou aí, Joel, a camiseta é branca, camiseta branca com logo azul. Não, hoje eu mudei de cor. Mas é look de Glorinha Modas, claro, né, Glorinha? Claro, não veste Glorinha Modas não, pra ver. Ó, a mensagem. Glorinha, vamos de mensagem, vamos. Vamos de mensagem. É, hoje eu resolvi, todo mundo sabe que eu gosto muito de falar de amor, quem curte as programações sabe disso, né? Que eu gosto muito de falar de amor. Mas hoje eu resolvi falar um pouquinho da inveja das pessoas, né? Porque as pessoas acham que tá falando da gente, não é inveja, mas é inveja, com certeza. Porque, assim, eu acho que tem tantos papos legais para você ter no... Na programação, tem tanta pauta bacana que a gente faz, né? Então, gente, deixa todo mundo trabalhar em paz. Verdade. Já falaram até das nossas videoconferências, que ninguém faz, só nós fazemos. Nós fazemos com o artista tá na Bahia e o Joel consegue colocar ao vivo todo mundo junto, né? Então, eu acho que as pessoas têm que analisar as situações, né? E olhar mais pro que tá fazendo. Verdade. Então, vamos falar assim, hoje... E uma coisa, só cortando você, Glorinha. É, ó, o pessoal da Bahia tá ouvindo a gente lá, a Ednete. Ó, o Rei Ribeiro tá mandando a alusão aqui. Joel, tá de parabéns. Você e a Glorinha tá um máximo. E também a alusão aí pra... Vou mandar aqui uma alusão pra Tainá. Ó, o pessoal da... Lá de Capelinha também tá na sintonia. Alô, Rico Brasil, alô, banda bronzear. Ah, nossa banda, minha banda bronzear. Ah, breve, breve, a banda Pitbull e Grilato, os cachorrões do forró vai estar de volta aí, né? Eu, claro, né? Sou o guitarrista profissional, original aí da banda. O guitarrista número um. É. Ó, as pessoas... Hoje a gente vai falar um pouco... A mensagem da Glorinha fala um pouco de inveja. Eu sempre falo, a pessoa que tem inveja...
Só vai ficar lá atrás. Todo dia está lá atrás. A gente amanhece lá na frente, ele amanhece lá atrás. E para acompanhar, não acompanha. Ninguém vai me acompanhar. Quem fala mal de mim não vai me acompanhar. Quem fala mal da JTB... E tem pessoas... Sabe o que a gente está falando, gente? Porque rádio... E a gente deve muito falar. Porque é o seguinte... A rádio é o seguinte... A nossa rádio, a nossa JTB tem 11 anos que está no ar. Se não fosse um trabalho competente, um trabalho de levar para casa das famílias, para as crianças, para todo mundo, divulgar os artistas, com certeza não estava. E a gente... Sim. Tudo que a gente faz é 100% realidade. E uma que a gente faz até as nossas configurações no ar para todo mundo saber como que é feito a rádio. Né? Ninguém é melhor do que ninguém, você não é melhor do que eu, não acha que você que é melhor do que eu, que não é. Cada um tem o seu mérito. A gente é o quê? A gente é o girassol. Né? Então, eu sempre falo isso, gente. Todos nós temos que ser. Joel sabe de Joel, que me acompanha direto, sabe disso. Eu sempre falo, temos que ser igual os girassóis. Até os girassóis procuram a sua... O seu sol, o dia de sol, um procura o sol no outro, procura aquecer no outro. Eu tenho uma amiga que mora lá no Rio Grande do Sul, que ela tá sempre mandando flor de girassol para mim, né? Ela manda mensagem de bom dia para mim com uma flor de girassol. Porque ela fala assim, você fala tanto de girassol que eu preciso de mandar flor de girassol para você. Porque assim, o mundo é para todos, gente. Né? Os artistas aí, todos, ninguém precisa ter ciúme um do outro, todos têm que fazer sucesso igual, radialista é a mesma coisa, né? É por isso que tem uns radialistas aí que, ó, que não vai pra frente por isso, né? É por isso que eu gosto de alguns que tem aí, que são doidos mesmo, que fala logo no ar, como o Edson Santana, o bicho bota logo pra torar. É verdade. Isso é doidão, malucão, sou fã do Edson Santana. Doido, né? Ele é doido. Inclusive, é doido. Igual Joel e Glorinha Motas, a gente também não tem... A gente não fala besteira, mas a gente também não... Tipo assim, a gente não fala qualquer coisa. A gente tem o nosso mérito de falar, a gente não fala... Né? Mas a gente também é muito doido. Nós dois somos malucos para estar fazendo o que Exatamente. A gente faz. Nós não estamos aqui para isso, né, Joel? É verdade. Oh. Nós não estamos aqui para falar mal de ninguém. Verdade. Quero deixar aqui um grande beijo para a Ara Sermais do Paulista, para Paratinga, Bahia, Brejinho de Oliveira, em Botirama, Bahia, Muquém do São Francisco. É para Rita de Paratinga. Alô, Rita de Paratinga. Beijos para você, minha flor. Deixar um grande beijo a todos. E também, Joel, estou em Rondonópolis, seguindo para São Paulo, conectado na rádio JTB. É a Lu Oliveira. Lu, maninha linda. Essa menina é show. Ela mandou uma foto para mim aqui, um vídeo, até postei no meu status, né? Com a minha foto e a foto dela junto, né? Na estrada. Isso, não tem dinheiro que pague. Um carinho assim. Eu amo essa menina é show de bola, é uma irmã de sangue, assim, parece que é irmã de sangue, sabe? E o pessoal da banda Bronzear? Ah, o pessoal da banda Bronzear é a nossa banda. É verdade. Rick Brasil é o meu irmãozão, é meu irmão que tudo eu falo pra ele, a gente tá sempre conectado juntos, né? Rick, eu faço isso ou não faço? E aí ele fala, eu não acho bom fazer isso. Ó, mandou aqui. Ó, o Jonathan... Show, minha irmã Zona. Legal, cortando você, Glorinha. O Jonathan tá mandando aqui um abraço forte, Joel. Ó, a rádio JTB é a maior rádio web que apoia desde os famosos a quem ainda está começando a andar. Andar todos na humildade, no carinho, ó, humildade... É, no carinho e respeito. Com tudo isso, gera inveja, Joel. Porém, ninguém sabe porque tem por trás dos bastidores. É o Marcos Ribeiro. Ninguém sabe, realmente. Ninguém sabe o que tem por trás dos bastidores, né? Ninguém sabe o que o Joel faz para estar com esse link aqui, para estar transmitindo ele da casa dele e eu daqui. Verdade. Ninguém sabe o que ele trabalha para fazer isso daí, né? Quem faz isso? Todo mundo faz uma live, mas faz no Facebook normal. Agora eu quero ver fazer o que ele está fazendo aqui. Olha, para você ver... Ô, Marcos Ribeiro, obrigado, Tirana. Tirana. Se você quiser ver os vídeos MR ou Selvagem, vai lá. Eu vejo. É, menino. E tem agora o vídeo... As casas que ele faz no mato lá é show de bola. Valente, menino. Eu fico encantada. Quando eu for para Minas, eu vou lá com ele. Eu sim, eu aguento, viu? Oh,
Vai com Deus. Chama eu. Pra... Porque é o Ribeiro, não. Chama eu para ficar vindo por videoconferência, tá? Já tá vendo isso, Marcos? Que coisa, não? Ó, oh, não falando, não falando de quem não faz. Todo mundo pode fazer. Você pode fazer. Eu faço. Sim, você pode fazer. Claro. Sabe o que acontece? A live no Facebook é uma coisa, só que aqui a gente está fazendo uma transmissão de videoconferência. É um programa, um streaming de igual de TV, para a gente estar chegando essa qualidade na sua casa. Estamos ao vivo para a JTB e também no Facebook. Olha para você ver como que é na parte de áudio e imagem. Olha para você ver como que é a imagem, né? Glorinha, ó, né? Pois é. Pra você estar vendo a gente lá no Facebook. Ó, oh, Glorinha Modas, tenho um sobrinho que mora em Ibotirama, Bahia. Beijos, Delma Oliveira. Delma, beijos, querida. Delma. Bom dia. Isso. Alôzão, que pra Darcy. Ó, o pessoal também que tá curtindo a gente aqui. Vamos de mensagem, vamos. Vamos na hora vai mensagem, Senão a hora vai lá, né? Hoje nós vamos falar um pouquinho. Vou sair um pouquinho do meu modo de ser. Vou sair um pouquinho da minha base. Vou sair um pouquinho do meu romantismo. E vou falar um pouquinho de inveja. Tá. Ó, vou colocar aqui uma música. Vou trocar de música aqui, tá? Vou colocar outra música aqui pra... Deixa eu ver. Vou colocar outra música aqui bem legal. Gente, estamos tudo ao vivaço, tá? O negócio aqui é ao vivo. Ó, pra você... Oliveira, beijo. Pra você que tá acompanhando aqui... Isso, pra você que tá acompanhando aqui a JTB, a gente deseja, mais uma vez, sucesso na sua vida e Deus ajuda que já vem logo aí pro pessoal, a gente tomar logo a vacina, pra gente já começar aí pros shows, né? Pra voltar à vida normal aí de trabalho, né? Sim, com certeza. Vou colocar aqui a música de fundo pra gente... Como que você está sentindo hoje? Tá lá no Facebook pra todo mundo. Eu tô me sentindo... Eu sinto sempre bem estar na Rádio JTB, né? Você sabe que eu sou apaixonado pela Rádio JTB. A Rádio JTB é a minha segunda casa. Então eu amo de paixão. Bom, vamos? Muito, muito bom. Vamos lá. Ó... Oh. Eu vou fazer outra coisa. Eu vou tirar essa música de fundo porque vou deixar o meu fundo musical por causa dos direitos dos autorais, porque se eu vou colocar uma música internacional, com certeza pode ser removido lá. Tá legal? Vamos com o nosso fundo musical mesmo? Porque a gente tá pelo Facebook. Pronto. A inveja é a dois... É algo que gozamos, o que o outro quer nos destruir. Daquilo, algo que ele não poderia alcançar por ser intrinseco nosso, não. Como comprar um carro igual ao nosso? Como nos deixar andando a pé, porque o nosso carro estaremos a nossa família. O nosso pet, nossa marca, nossa personalidade, nossa felicidade, ou seja lá, o que esse outro tem inveja. As pessoas não têm inveja de você porque você é rico. Eles têm inveja de tudo que você é. Quando eles querem ter inveja, é uma competição, é uma inveja que ataca, é o ciúme, são três. Vamos recordar os irmãos dos triângulos amorosos, de competição com um colega de trabalho, frente do chefe. Eu quero ocupar o seu lugar. O ciúme pode ter quatro elementos, como aparece o Otelo, que castiga o ciúme, olha lá. E tem o traição, né? Aquele que acha que você é diferente. E caiu a ligação do Joel Ribeiro. O que é meu, também pode ser seu. O que é nosso, pode ser nosso. Então, gente, vamos parar de ciúme, né? O que você poderia dizer hoje, se você tem ciúmes do que os outros fazem? Parem com isso, gente. Vamos trabalhar, deixe todo mundo trabalhar em paz. Todos nós temos sorte e poderemos amar. Então, vamos falar um pouquinho do nosso corpo. Como é que ele acaba? Só para você ter ideia. O corpo humano, após a morte, em 3 dias,
as unhas começam a sair dos dedos. E eu sei disso, porque eu trabalhava na área da saúde. 4 dias depois da morte, os cabelos desprendem do corpo e caem do crânio. E os pelos do corpo caem todos. 5 dias depois, o cérebro começa a apodrecer e a carne seca completamente. Os insetos invadem e começam a comer você. E depois a pele fica preta e sai gradualmente o osso. 7 dias depois, a barriga explode e cheira mal. 60 dias depois da morte, todo o corpo se resume e nada tem mais, só tem osso. Então, o orgulho demais, muito egoísmo, muito ódio sem você conhecer, demasiadamente maldade, muita inveja, demasiadamente rivalidade negativa. Por que tudo isso? Me fala, por que tudo isso? Por que que você vive falando isso? Eu acho que você está falando uma coisa baseada no que outra pessoa está falando para você, que eu até sei quem é. Porque somos humildes. Nós trabalhamos para o povão. Nós não vivemos aqui para agradar um só, não. Nós agradamos a todos. Porque nós somos da Rádio JTB, porque nós atendemos as crianças, nós atendemos os adultos. E nós somos mais tolerantes uns para os outros. Por tantas guerras que estamos passando, devíamos mais ser mais legais uns com os outros, elogiar mais os colegas de trabalho e amar mais o próximo. Sejamos mais generosos, sejamos mais... Teremos mais mudanças. Viver o mundo, sejamos mais vigilantes conosco mesmo. Pensa nisso. Porque a inveja não te traz nada. A inveja é orgulho, é egoísmo, é ódio, é maldade, é rivalidade negativa. E isso tudo não é ruim só para nós. É ruim para você. Pense nisso. Mas continue aqui com ele e comigo hoje, com o Joel Ribeiro. Aí! Desculpa, gente, mas eu tenho que falar um pouquinho da inveja porque eu estou meio... Eu não estou meio afiada, minha língua está maldosa hoje. Não, na verdade, não é questão de estar afiada, né, Glorinha? Mas depois eu vou te contar fora do ar, Joel. Sim. Às vezes tem coisas que a gente, como no nosso trabalho de rádio, no nosso trabalho da comunicação, devemos sim falar, porque tem pessoas que só fala e acaba prejudicando e maltratando as pessoas que sabem que, né, pessoa que luta tanto, trabalha tanto. Ó, igual o Marcos Ribeiro falou uma coisa muito legal. Marcos, beijo pra tu, macho. É meu mano, é meu irmão. Não, depois vai falar que eu tô mandando beijo. Ó, é meu irmão, é verdade. Um ser humano não é danado. É meu irmão, tá bom? É meu irmão, Marcos Ribeiro. Acompanha o Marcos Ribeiro, grande homem. Ele falou... Exatamente, eu amo as lives dele, ele sabe disso. Às vezes eu fico lá convidando o Joel para estar na live dele, né? Olha, eu acho assim, um dia você aprende que as verdadeiras amizades continuam a crescer. Mesmo longa distância, gente. Você vê aí, né? Eu e a Lu, a gente nem se conhece pessoalmente, né? E todo mundo acha que a gente são irmã mesmo, né? O que importa é o que você tem na vida. Não o que você vai levar. Você tem que ter aqui. Nós temos que mudar isso, né? Os amigos são amigos. Para que isso? Você ficar tirando de um e levando para outro só para ter audiência, só para trocar suas músicas na rádio? Isso é uma competição desleal. Verdade. Verdade. E uma coisa que as pessoas não sabem é os bastidores. É igual o show. Se você vai num show, você chega lá, você vê aquele show, aquela coisa mais linda, tu não sabe como é que é chegar até ali. Mas é bom. É muito bom. Porque, ó, eu mais a Glorinha, a gente vem conversando desde ontem para colocar no ar hoje a nossa transmissão por videoconferência. Né? Né, Glorinha? Sim. Quinta-feira passada ela entrou sozinha porque eu não tinha preparado para fazer essa transmissão. Porque para fazer essa transmissão não é só ligar o celular. E na verdade você vê que a gente aqui no estúdio não tem nada pelo celular. É tudo pelas câmeras. São 3 câmeras. Então, 1, 2, 3, 4 Olha, câmeras. Né? Sim. Eu ainda continuo achando que uma das melhores coisas que a gente tem na vida é ter a certeza que a gente pode confiar em alguém. É verdade. Gente, eu vou compartilhar aqui com vocês para você ver como que a velocidade da rádio JTB.
Olha como que a JTB é vista. A JTB é vista no telão. Alusão aqui para o nosso diretor. Ó, eu vou colocar no Facebook. A gente está num telão gigante aí na casa do nosso diretor, no escritório da Rádio JTB na Vila Madalena. No telão desse tamanho assim, ó. A gente está no telão, né, Glorinha? Depois eu acho que eu te mandei isso aqui. Como que a JTB é feita? Esse é o nosso trabalho. Sabe por quê, gente? A gente tem muito cuidado e muito carinho com as pessoas. Os nossos ouvintes é onde que faz chegar o nosso salário, o nosso patrocínio, as divulgações. Ó, uma coisa. Já me perguntaram... Joel, é verdade que a Glorinha... Ó, teve um artista que me perguntou depois. É verdade que a Glorinha vende os looks pela rádio? Sim, a Glorinha... Eu acho que 50% da Glorinha, você vende teus looks... Sim. É pelo comercial da rádio, pela rádio. Mas tem quantos anos de Glória Motos na JTB? 4 anos. A Casa do Norte, a Casa do Norte de Santa Cruz, é patrocinadora da JTB há 6 anos. Né? Então, não é só você colocar hoje, aí eu já quero amanhã. Não, calma, gente, calma. Você planta hoje, amanhã você vai colher. Sabe quantos anos demora um pé de laranja, uma laranjeira? Você sabe quantos anos? São 6 anos para ela dar fruto. É muito tempo. Eu sei que eu tenho uma chacrinha na Bahia, ela demorou, viu? Quantos anos foi, eu não sei. Mas será que Jesus precisa voltar de novo para falar? Você sabe, Joel, que eu tinha um sonho. Eu tinha um sonho de ter pé de cocos na chácara, né? Sim. E aí eu mandei plantar 30 pés de coco. E quando eu cheguei lá no ano seguinte, né, que eu vou todo ano para Bahia, eu cheguei lá no ano seguinte, que eu fui lá, achei a coisa mais linda, mas estava tudo pequenininho. Aí depois de 4, 5 anos que eu cheguei, eu não acreditei, meu cunhado falou, olha isso aqui, tava a coisa mais linda, cara. Tudo cheio de caixa de coco, eu tirei foto beijando os caixas de coco. Muito que massa, é muito legal. Pode ter certeza. Muito gostoso. Alô, Ronaldo. A hora que você viu aquele tanto de coco, você falou, caramba. Mas demorou, não demorou? Demorou. Aí, né, eu fiz igual a criança pequena. Falei, tudo meu? Tudo meu? Ele falou, tudo seu. Eu falei, gente, o que é que eu vou fazer com tanto coco? Por que que eu plantei 30 pés de coco? É igual a JTB. A JTB, cada dia que passo, eu gosto mais da rádio. Cada dia que passo, eu gosto mais da JTB. Todo dia que passo, eu gosto mais da JTB. Eu vou dormir 5 horas da manhã, já fico doido que o dia já amanhece logo para me levantar para vir para a JTB. Né? É uma coisa que eu faço com muito carinho e com muito respeito. Você pode ver, até hoje... Alô, Nivaldo Silva! Ó, oh, até Rinaldo. Hoje... Deixa eu ver, é Linaldo. Ô, Linaldo. Isso. Certinho. Ó, até hoje, ó, pra você ver, até hoje, Glorinha, a gente, eu na rádio, não tive nenhum tipo de problema, assim, de processos, de... É porque a gente tem que saber fazer também por onde acontecer. Se você vive brigando, pode ter certeza que é pancada pra tudo que tá lá, todos os dias. Né? Eita, caiu aqui. Com certeza. Glorinha Modas está no telão gigante. Ô, Rei Ribeiro, obrigado, Rei Ribeiro. Rei Ribeiro está botando para lascar. Ó, lá no escritório do Rei Ribeiro, da JTB, tem um telão gigantão assim, ó. Tá todo mundo vendo, ele tá vendo a gente lá e compartilhando aqui comigo. Depois eu vou estar mandando para todos. Também tem um telão grande gente. Aqui. Legal, a próxima vez você vai conectar no telão aí, tá bom? Isso. Ó, obrigado, Rádio JTB, muito boa, obrigado. Gente, a gente vai estar finalizando aqui devido ao nosso horário, né, Glorinha? Isso. 11h48. Deixar um grande beijo a todos, obrigada pela companhia. 11h49. E prometendo voltar semana que vem, com certeza. Hoje é o aniversário do... Linaldo! Parabéns pra você, felicidade! Linaldo, você é meu amigo do Facebook. Que Deus abençoe você. Musiquinha de parabéns aí, Joel Ribeiro, tem? Tem música de parabéns. Calma aí. Ó, aqui é rápido, ó. Parabéns. Ó.
Vamos, parabéns. Aqui é super rápido, ó. Parabéns. Entra, parabéns. Questão de segunda, ó. Vamos, parabéns. Parabéns, Ginaldo! Aniversário da JTB, aniversariante da JTB, hoje é o Ginaldo, Ginaldo Silva Guedes. Show! Legal, né? Opa, parabéns. Muito bom. Linaldo, que Glorinha... convido você para estar sempre com a gente, tá bom? Glorinha, não aguenta ver um barulho. Ele bateu uma panela, bateu uma lata, ela tá pulando. Eu começo, viu? Eu começo. Ah, então, para ficar melhor, vamos finalizar assim, quer ver? Ó? Então, para ficar melhor, a gente vai tocar um forró, né? Vamos tocar um forrozinho aqui só para dar... Agora eu vou até levantar, viu? Ó, pra tu ver, bora assim, ó. Já vou começar a sair daqui, já vou dançar. Toca o forró aí, corredor dançando. João Ribeiro no comando. Vai! Catarinense do Brasil. Aí! Ô, saudade do estúdio, menino! Merece até o menino, quer ver? Ó. Menino! Menino! Ó, tá sendo todo filmado aí, mandando pra gente, ó. Gente, vamos finalizar a programação. Ó. Ai, Jesus! Com Deus todo mundo, a gente agradece Deus, o carinho. Gente, obrigada pelo carinho, desculpa a loucura. A rádio é isso. Ó, vou tá compartilhando aqui pra você, Glorinha. Nossa, que legal. Rei Ribeiro, tá de parabéns aí, Rei Ribeiro, acompanhando a nossa transmissão por videoconferência. Toque forró, não, deixa eu ver. Isso. Não tá forró não, senão eu vou começar a beber hoje. Ela tirana, menino. Ó. Eu vou participar de uma live qualquer dia com a tirana. Eu também. Vamos entrevistar ele. Vamos. Vamos entrevistar ele na semana que vem, vamos? Vamos. Quinta-feira que vem, tirana, tamo junto. Ô, tirana, vamos entrevistar você. Na feira que vem, às 18 horas, aqui, o convite é ao vivo. Ó, você que quer ser entrevistado desse jeito, por videoconferência na JTB, festa na tua vida, fala com a Glorinha, legal? Beijo, beijo, gente. Fiquem com Deus. 11 e até semana que vem. Em 53 minutos. Glorinha, obrigado. Eu que agradeço sempre, Jael. A Rádio JTB é ao vivaço. Bom, Linaldo, estamos na Rádio JTB todos os dias, tá? Todos os dias tem mensagem da Glorinha, depois eu vou passar o link para você, tá bom? E live temos na quinta-feira pela manhã e quinta-feira à noite, tá? Legal. Ó, é o seguinte, depois do meio-dia, agora eu vou sair agora, eu vou ver lá no Facebook a gente, né? O vídeo fica salvo lá, o nosso videoconferência fica salvo lá, a nossa programação. Bacana? Beijo! Glorinha, fique com Deus, fique obrigado. Fique com Deus também, querido, beijo! Beijo a todos. Beijo, Linaldo. Beijo, Edinete. Marcos Ribeiro, que vai estar conosco semana que vem. Fechou, fechadíssimo. Beijo a todos. Alô, meu diretor, Rei Ribeiro. Beijo. Claudinha, as meninas. Beijo. Bom, beijo a todos. Lume, maninha, boa viagem. Vai com Deus. Fique com Deus. Tchau, gente. Ó, continue ouvindo a JTB. Tem mais 5 minutos. Tchau, Glorinha.